Ei, hey, daqui a pouco vocês vão entender porque eu estou com capacete e óculos. Bom, enquanto isso, quero dar um recadinho rápido aqui para vocês. Mais uma vez, nesse vídeo, teremos sorteio de AIS. Isso mesmo, teremos mais um sorteio aí de 250 AIS. Para participar, você só precisa ser um inscrito aqui do canal. Se você está vendo esse vídeo, primeira vez que está vendo aqui o canal, é só se inscrever, já vai estar participando. E claro, deixar o seu joinha aqui embaixo e comentar algo sobre o vídeo e logo abaixo o seu nick. É muito importante que você coloque seu nick da forma correta. Algumas pessoas colocam o nick da forma incorreta, maiúsculo, minúsculo, com traço ou não, e acabam não recebendo o AIS quando ganham. Então, comente alguma coisa sobre o vídeo e logo abaixo coloque seu nick da forma correta. E claro, não se esqueça de deixar aí o seu joinha. Além disso, claro, temos mais uma coisinha aqui que eu quero falar. Se esse vídeo chegar a 1.200 likes, isso mesmo, 1.200 joinhas, que será o recorde novo aqui do canal, quer dizer, o recorde atual é de 1.200, vamos tentar ultrapassar esse número aí. Se chegar esse número, irei sortear alguns baús místicos aqui para vocês. Isso mesmo, esse novo baú que pode dar skins limitadas, edições especiais, skins Tier 3, novos heróis e muito mais coisas. Até 1 milhão de opala esse baú pode dar. Se esse vídeo chegar a 1.200 likes ou mais, irei sortear alguns desses baús aqui para vocês ainda essa semana. Então dá o seu joinha aí, compartilha esse vídeo nos seus grupos do WhatsApp, Facebook, com seus amigos que jogam Vainglory e com aquele seu amigo também que joga outro MOBA e está indeciso em jogar Vainglory ou não. Compartilha esse vídeo em todos os seus grupos do WhatsApp e Facebook. E claro, se inscrever no canal é sempre bem-vindo, quanto mais pessoas aqui. Bom, chega de conversa e vamos direto para a gameplay. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Inscrito Vainglorioso, dá like antes do vídeo, carrega então dessa aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Bom, vocês pediram aí na enquete que eu fiz no vídeo passado de qual build vocês queriam aqui para utilizar no herói Idris. Uma build CP ou híbrida? E a mais votada, claro, foi a build híbrida e vamos fazê-la aqui para esse vídeo. E vocês devem estar se perguntando, Jeff, por que você está com um capacete de óculos escuro, filho? Cara, é pra entrar no personagem e também pra me proteger, porque essa build aqui vai ser muito danosa, moleque. Tem que estar protegido. Então vamos lá. Tô tentando farmar aqui, tô contra um Scarf. Não vai ser fácil, pois no início aí, até eu fazer a build CP, ele não vai ter ataques à distância. Então vou ter que farmar assim, próximo aos minions. Isso vai facilitar para que o Scarf fique pokeando e causando dano. Mas vamos lá. Opa, o ping subiu um pouquinho. Espero que não atrapalhe o jogo, hein. Pera aí. É bem difícil farmar nesse início assim, mas daqui a pouco, quando eu fizer aí alguns itens, cristais, CP, eu vou poder atacar a distância e o Scarf vai pagar aí pelas essas cutucadas, alfinetadas. Pera aí, agora, quando tá os minions próximo à torre, fica um pouquinho mais complicado farmar, mas não atrapalhou muito. Eu só tenho que tomar cuidado aqui para não ser eliminado no início. Opa, isso aí, conseguimos aqui a primeira eliminação da partida, graças ali ao nosso suporte, ao nosso jungle. E começamos bem, hein? Começamos bem. Pera aí. Isso aí. Pessoal, vamos fazer outra enquete? Vamos nessa. Eu sei que eu já fiz essa enquete aqui antes, mas outras pessoas estão vendo esse vídeo. Então, antes de eu gravar aí com a próxima skin, eu quero que vocês votem aí na enquete que está aparecendo no card nesse momento. Qual a próxima skin que você quer ver aqui no canal em uma gameplay? Tem a do Arnon, que... Epa, peraí que a Katerine vai morrer. Jeff chegou ali. Isso aí, a Katerine conseguiu recuar. O nosso suporte agora vai pra base. Bom, tem a skin do Arnon. Tem também a da Katerine e a da Kestrel. Eu não fiz com nenhuma das três ainda. Então votem aí na enquete que tá aparecendo nesse momento. Jeff, por que você faz tanta enquete? Cara, a enquete é uma forma de eu saber o que o público quer ver. O que vocês inscritos querem ver aqui no canal. Epa, acabei sendo abatido aqui, eu tô bem papel, peraí. Comprei uma botinha, vamos ver aqui como é que tá a build do pessoal. Vejamos só. Bom, vamos começar ali com uma Sorrow Blade e logo em seguida vamos fazer aqui esse item novo. Podemos fazer também aquela armadura ali, aquela defesa, que é o novo item de defesa ali. É bacana, vamos fazê-lo também. E pessoal, continuando aqui sobre a enquete, eu faço ela para saber exatamente o que vocês querem.
Eu quero dar o máximo de atenção possível ao meu público aqui no canal. E baseado no que vocês querem ver, eu faço. E é por isso que estou aqui gravando esse vídeo com a build híbrida. Eu tentei aqui, eu fiz alguns testes em partida privada, apenas para ver como é que ficava aí, como o Idris se saía com determinados itens. E eu pensei numa build aqui bacana. E eu acredito que vai ser legal, cara. Vai ser legal, ele vai ter um bom ataque à distância e a corpo a corpo também, além de ter uma boa defesa aí. Claro, não posso deixar ele papel. Farei apenas um item cristal, mas será o suficiente aí para ter um ataque a longa distância. Eu vou priorizar o WP, pois eu quero deixar ele um pouco mais forte no corpo a corpo. Então não dá para colocar dois inters de arma, dois de cristal, pois eu ficaria apenas com uma defesa. E não vai ser legal porque tem um Idris no outro time e também tem uma Runa. Então eles estão bem fortes corpo a corpo, eu tenho que tomar cuidado com isso. E pera aí, isso aí, outra eliminação juntamente aqui com minha equipe. Pera aí. Opa, deu uma travadinha ali, hein? Deu uma travadinha ali. Tá voltando. Pessoal, os vídeos com os inscritos aqui do canal, eu vou voltar a gravar na próxima semana. E vocês querem ver o que de início? Batalha de inscritos ou treta de guilda? Vai aparecer a enquete nesse exato momento, então volta aí no que você quer ver aqui no canal na próxima semana. Claro que eu vou tentar fazer os dois, mas o que vocês querem ver primeiro? A batalha de inscritos ou treta de guildas? Isso aí, ó, o suporte tá posicionando boas minas, hein? Parabéns, meu garoto. Tá jogando bem. Ainda não dá pra pegar a Soro Blade, então vamos pegar aqui a bota 2. Eu odeio o herói lento, isso aí. Agora ele tá com uma velocidade bacana, dá pra se mover bem. Vejamos só. Bom, Scarf deu uma recuada. Enquanto isso, vou dar continuidade aqui à minha sequência de farm. Eu tenho que farmar o mais breve possível para conseguir montar essa build híbrida bem rápido aí, porque o objetivo do jogo é esse, é mostrar uma build híbrida e que funcione. Eu tenho que fazer um bom frag aqui. Bom, não importa se o jogo vai ser derrota ou vitória, o importante é mostrar que realmente funciona essa build, conseguir solar aí todos os adversários, ter um bom frag, esse é o importante. Opa, pera aí, ai meu Deus, a bola do fogo. Eita, sai capeta. Cara, vocês sabiam que o Scarf é um dragão bebê? Sim. Se vocês lerem aí as histórias do Vainglory, o Scarf é um dragãozinho bebê. Isso mesmo. E quando ele crescer, ele será o herói mais forte de Halcyonfold. Isso mesmo. A Kitana fez um vídeo assim, falando sobre a ligação entre os heróis. Bacana o vídeo. Deu uma pesquisada aí no YouTube, Kitana vem. Eu já recomendei o canal dela aqui no meu canal algumas vezes. E pera aí que tá tendo uma treta. Eu tenho que descer, que lane de verdade tem que ajudar a equipe. Cara, vamos pegar a Runa primeiro. Agora pode ir em cima do Scarf. Essa ultimate dele não faz medo, não. Opa! Isso, vai pegar. Boa, a Crystal Mine ajudou ali. Dupla eliminação, Fonte da Katerine. E agora dá pra pegar aqui, hein, Willis. Travou. Mas o Jeff conseguiu eliminar ali, mesmo com lag. E é isso aí. Tripla eliminação. Foi um Ace? Não foi Ace. Quem foi que renasceu? Foi a Runa. A Runa renasceu já. E acabou não sendo Ace. Mas consegui aí três boas eliminações. E eu estou com um frag de 5/1 em 6 minutos de jogo e quase 60 de farm. Tá bacana o jogo até agora. Já deu pra fechar aqui a Solo Blade. Vejamos só, vamos partir agora aqui para um Chandeglass. Isso aí, vamos fazer aqui um item cristal para poder ter aí aqueles ataques à distância. Cara, esse herói aqui, eu não sei vocês, mas pra mim, ele é uma mistura de Black com Vox, cara. Tem muita relação. Alguns vão dizer que não, mas, cara, é muito parecido. Ele tem a mobilidade do Vox com a primeira habilidade ali. E uma mistura também do Black, sei lá. E, cara, quando ele tá atacando a longa distância, a movimentação dele, o jeito de andar pulando, cara, é igualzinho o Vox. Então, pra mim, o Idris é uma mistura de dois grandes heróis, por isso eu gostei muito dele. Vai ser um herói que eu irei jogar bastante e vocês vão ver muito ele aqui em ranqueados. Ó, a equipe tá sofrendo pressão ali e o Jeff vai descer de novo. Isso! Pega, Jeff, agora o outro. Dupla eliminação, filho. Só vale se for os dois. Opa, esperar o momento certo. Boa, Jeff. Dupla eliminação, isso aí. O Scarf vai descer aqui. Eu espero que ele já saiu da lane. Pô, 1200 de ping? Vai, Jeff, pega o Scarf. Ah, não vai dar. O Scarf tá rapidinho ele já. Deu 1200 ali de frag, cara.
Bom, deu para ajudar a equipe aí bacana nesse início. Eu desci ali em dois momentos importantes, consegui 3 eliminações na primeira vez que eu desci e nessa segunda 2 eliminações. Então tá bacana, tá dando para ajudar aí a jungle. Minha jungle tá sofrendo uma pressão nesse início de jogo, porém eu tô conseguindo ajudar. Cara, eu tô com pouca vida. É melhor... Opa, tem muita gente querendo jogar aqui, hein? Mas não vai dar para jogar agora não, pessoal. Dei uma recuada aqui para base. Vamos comprar alguma coisa. Não dá para ficar acampando lá a lane todo momento não, porque a situação pode complicar aqui para o lado do Jeff. Bom, é isso aí, 8 minutos de jogo. Estamos ganhando de 7-2 e 7 desses kills aí foram meus. Vamos lá, até agora tá dando certo aqui. A build tá bacana, mas não podemos chamar ainda de uma build híbrida, porque não tem aí um item fechado ainda completo, CP. Estamos trabalhando nisso, vamos farmar aí para conseguir fazer isso o mais breve possível. Opa, isso aí, tio. Recua, Jeff. Vamos farmar aqui na torre. Epa, deu ruim. Errei. Isso aí. Cara, eu tô perdendo vida muito rápido. Muito rápido mesmo. Deixa eu pegar aquilo ali. Ah, não deixaram. Mas tudo bem. Eles nem sabiam que eu iria pegar mesmo. O erro foi meu por não sinalizar. Mas tá tranquilo. Vai. Cara, é muito bacana essa Kraken. Ela... Kraken, na verdade. Eu falei Kraken. Ah, não, Jeff. Ah, eu morri. Ai, meu Deus. Transição. Peraí que tá rolando uma treta aqui. A Sky morreu, mas o Jeff chegou. O Jeff chegou, hein, pai. Eita, deu ruim. Pô, tentei muito. Isso aí. Vamos usar ali a Goldmine. Boa, Jeff. Isso aí, a Katarina acabou ficando com a eliminação. Não tem problema. Olha a Runa ali, cara. Vamos ver como ela tá. Tá morrendo. Vai, Jeff. Boa, Katarina. Isso, garoto. Isso aí, um ace pra nossa equipe. Finalmente, estamos recuperando a vida aqui. Vai dar pra levar a torre. Foi uma ótima TF essa, de início ali, nosso jungle, a Sky acabou morrendo, a Sky ela tá com um pouquinho de dificuldade nesse jogo, acredito que ela deve estar com algum lag, cara, que ela tá sofrendo muita pressão no jogo, e eu não tô vendo ela aparecendo, espero que ela não esteja com lag, que ela consiga aí mostrar serviço, para que a gente consiga vitória, cara, porque tá dando certo. Oh, cara, foi no limite a craquinha ali, por um mínimo segundo ali não pegou, caraca, o lag, eu fui preso muito rápido. Cara, eu tô com um ping absurdo, absurdo. Jogar bem com ping assim não é pra todo mundo não, moleque. Não é pra todo mundo não. Opa, olha o Idris ali da equipe adversária querendo vir pra cima. Não vem não, pai. Vem não que aqui é o Jeff. O Jeff humilha, pai. Bora farmar aqui agora e deixa de papo, Jeff. Deixa de papo que senão você toma um pau aí da galerinha e depois fica aí se achando. Opa, bora farmar bonitinho aqui. O farm não tá lá essas coisas, mas tá bacana. Tá dando pra comprar aí nossos itens. Epa, o Scarf tá vindo aqui. Cara, eu tô sofrendo muito dano desse Scarf. Eu tenho que fechar uma Edge o mais breve possível, porque tá complicado aqui pro Jeff. Corre, Jeff. Corre, filho. Corre como se não houvesse amanhã. Olha a pressão. Ah, agora... Agora ferrou. Agora ferrou. Agora eu falei. O que o Nerdestino... Ei, deu um lag. 500 de ping. Agora deu ruim, Jeff. Como é que você vai fazer alguma coisa aí, Jeff? Eu ia avançar pra cima ali. Sendo sincero mesmo, eu iria avançar. Eu acredito que dava ali pra eliminar pelo menos 2 antes de morrer. Só que bateu 500, cara, de ping. Não tem como avançar com 500 de ping. Acredito que não seja o jogo. Isso pode ser minha internet mesmo. Essa é a primeira partida. Nesse momento que estou gravando. Eu não testei a internet antes. Posso ser que seja lag mesmo. Isso aí, o Jeff conseguiu mais uma eliminação. Acabou levando a Rona aí. Ah, moleque, como eu escapei bonitamente. No momento... que o Idris ia me eliminar ali, eu utilizei a ultimate e fiquei tá, como é a palavra? Eu não lembro, cara. Eu fiquei tipo, cara, não lembro a palavra. Invulnerável, isso aí. Eu fiquei ali sem condições de sofrer nenhum tipo de dano e acabei não sendo eliminado. Consegui ali dar um ótimo escape e tá aí, não morri. Estou com um frag de 10/2 em 17 minutos de jogo. Cara, é um belíssimo frag. 10/2 em 13 minutos de jogo. É um ótimo frag. Vamos tentar se manter assim. Opa, o Scarf aí. Cara, o Scarf tá causando muito dano. Como vocês podem ver aí, eu já fechei o segundo item ali, WP. Eu não mencionei sobre. E eu vou correr aí atrás de fazer o mais breve possível o Aegis.
Vejamos só. Cara, essa barrinha ficou bacana também. A coloração dela mudou, ficou bacana. Tem mais informações agora. Olha lá, até os Minions têm informações. Se tiver algum efeito negativo. Tá bacana, tá bacana. Tô gostando muito dessa atualização aí. No último vídeo eu fiz uma enquete para saber qual foi o nível de aceitação do Vainglory 2.0 por parte do público aqui do meu canal. Bom, o resultado foi esse aí que está aparecendo agora na tela nesse momento. Exatamente 97% do público curtiu o Vainglory 2.0. Pera aí que eu vou roubar essa Goldmine, cara. Jeff chegou, roubou a Goldmine e eliminou a Rona. É mito demais, cara. A lenda tá em jogo, a lenda tá em jogo. Consegui roubar ali a Gold tranquilamente na malandragem. Opa, pera aí que o Crystal Mine ali só precisa me ver agora pra atacar. Não precisa nem atacar ele. Ô, sai! O Idris veio pra cima com tudo, velho. Vou ter que correr. Não tem como encarar, eu tô com pouca vida. Pera aí. Vamos ver o que, dá pra fazer aqui rapidão enquanto a treta tá comendo ali longe. Cara, tem um Broken aqui. Bom, vamos lá, vou fazer esse cristal. Ih, deu ruim, Katerine. Filha, corre. Agora corre com vontade. Corre como se não houvesse um amanhã, porque se você morrer não vai haver um amanhã não mesmo. Ih, Jeff vai pra cima do Scarf. Caraca, eu esqueci do Idris da equipe adversária. Fui abatido ali pelo Scarf, mas não tem problema. O Jeff vai voltar aí tunado. A Sky também foi abatida, sobrou apenas a Katerina, ela tá recuando ali. Enquanto isso, transição! Caraca, eles vão pegar a Kraken. Caraca, eles pegaram a Kraken. Agora o jogo complicou muito. Vou farmar aqui, cara, eu não tenho o que fazer. Não tem como ir lá pra cima, não vou fazer nada. É melhor só continuar farmando aqui o mais rápido possível, antes que eles levem a torre. E tentar evitar que eu perca aí mais de uma torre, cara. Uma torre só já tá bacana. E agora a segunda ali não vai cair não, velho. O Jeff vai proteger isso aí. Opa, pera aí. Boa. Ih, deu ruim. Não, vocês viram? A Sky ficou parada também, ela tá com lag. Eu acho que o lag não é só comigo não, velho. Ah, o Jeff morreu também. Cara, toda hora tá ficando o ping alto ali, mas tá tranquilo. Não importa se nossa equipe perder esse jogo, o importante aqui é mostrar que essa build híbrida funciona. Ela tá bacana, tô conseguindo causar um dano muito bom. Vamos fazer aqui uma defesa melhorada. Eu vendi ali o cristal, pois vou dar uma focada aí em mais defesa. Vejamos lá, temos dois itens, WP e um CP. Estamos fazendo duas defesas, já tá bacana. Pera aí. Dá pra levar, Jeff. Dá pra levar tudo. Isso. Vai, solo Scarf, filho. Boa, Jeff. Agora vamos pegar aqui essa Kraken. Ih, cara, será que ela vai levar o jogo? Não, não vai levar não. O jogo não vai acabar assim, velho. Eu vou fazer um estrago ainda aí, hein. Vou fazer um estrago antes que esse jogo acabe. Isso aí, conseguimos. Bom, vamos lá. A Sky parece que caiu de vez. Oh, voltou. Ela se mexeu ali, cara. Isso aí, ela voltou ainda bem. Espero que ela não esteja mais com lag e possa ajudar aí no confronto, porque o jogo tá favorável, cara. Eu tô conseguindo aqui suportar dano e aplicar bastante dano. Se eu tiver um jungle aí ao lado e o suporte acompanhando, dá pra vencer, dá pra virar esse jogo. Meu frag até o momento é de 12/4. Cara, é um belíssimo frag em 17 minutos de jogo. Só preciso que a equipe aí acompanhe pra gente poder vencer esse jogo. Cara, agora eu tô com medo, eu não sei onde os adversários estão. Ah, o Scarf tá ali, então tá tranquilo, dá pra avançar. Será que... Ah, vai... Ih, acertou, cara. Ele sabe que eu tô ali, então nem adianta mais se esconder. A Sky morreu literalmente, agora ela tá lá na base, não quer sair mais, então provavelmente ela caiu. Eita, deu ruim. Vai, Jeff, de boa, só... Isso, vai que você leva, cara, você não vai morrer, não. Mita, Jeff. Isso. Boa, garoto! Ah, muito bem. Em um momento ali que parecia que eu iria morrer, mas consegui sobreviver, levei a Rona. E tô voltando aqui apenas para recuperar a vida. Cara. Tá bacana o jogo. Não, vejamos só. Será que eles estão pegando a Kraken? Bom, eu vou ter que ir direto lá. Não tem uma escolha. Não, melhor, eu vou deixar o suporte lá. Eu vou farmar aqui na lane
e vou deixar o suporte lá averiguar se realmente estão tentando levar a Kraken ou não. É, parece que não estão tentando levar a Kraken. Cara, 19 minutos de jogo. É, meu frag até agora é 13/4. Temos que dar um ace pra tentar virar esse jogo. Ih, deu ruim, não vai ter ace não, velho. Só tem um Crystal Vein. 3 adversários contra o Jeff. Diz aí o que o Jeff pode fazer, cara. Complicou. São 3 contra 1 agora. Olha lá. Herói aliado desertou da partida. É, infelizmente, saiu ali da partida a Sky. Eu peguei um Infusion WP. Vamos focar no corpo a corpo. Ó, a Runa ali. A Runa não dá não pra ficar no corpo a corpo. Vamos tentar atacar de longa distância mesmo. E tentar abatê-la. É 3 contra 1, cara. Só falta o Scarf chegar aqui. Isso, Jeff. Cara, não tive dano suficiente pra levar os dois. Cadê ele? Aqui. Ah, vou matar ele ainda, hein, cara. Vou matar ainda. Vai, Jeff. É isso aí. O kill de honra. Bom, pessoal, o jogo infelizmente não foi de vitória, mas eu não deixarei de publicar esse vídeo no canal, porque mesmo partida de derrota vale a pena publicar aqui no canal para vocês verem quais foram os erros e não fazer o mesmo aí em suas partidas. E eu não tenho essa bobagem aí de postar apenas vitórias. Pra quem me acompanha há um bom tempo, sabe que tem um monte de derrota aí no canal. Eu já perdi com vários heróis, perdi com o Lance, perdi com a Sky, perdi com o Kru, cara. Com o Kru, isso mesmo. O Jeff sabe jogar com o Kru. Mas acabei perdendo também com ele. E foi uma boa partida. Deu pra mostrar a build híbrida aí que funcionou bem. Fiquei com um frag de 14/4. Isso com uma equipe que não ajudou muito. A Sky tava com muito lag, acabou caindo do jogo. Mas a Katerina ali jogou bem, acompanhou o jogo a todo momento. Mas tá aí, foi uma derrota, mas foi um belíssimo jogo. Então é isso, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Por favor, não se esqueça de assinar o canal se for novo aqui e deixar o seu joinha. Até a próxima e nos vemos em House of Fold. Tchau!